E aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, como eu disse pra vocês no vídeo anterior, eu tinha esquecido de trazer o vídeo de segunda-feira no horário de meio-dia. Mas agora a gente tá voltando à rotina normal. Vídeo ao meio-dia no canal. Lembrando que essa semana ainda eu vou tentar trazer esse vídeo completo desse carro aqui, uma análise, um reviewer. Eu não sei fazer esses negócios ainda, mas a gente dá um jeito de fazer essa análise. Uma coisa que me impressionou bastante que eu pesquisei sobre esse carro aqui é que ele tem airbag de joelho. Sim, eu descobri que ele tem airbag de joelho no vídeo que o cara me falou assim: faz uma pesquisa sobre esse carro aí. Galera, todos os vídeos de carro, todos esses youtubers de carro, eu assisti todos, tá bom? Galera, eu tenho uma noção muito boa desses vídeos aqui. Portanto, a galera fala assim: coloca no vidro aqui grudado a câmera e tal. Já pensei em fazer isso, mas eu gosto mais de câmera em primeira pessoa. Então eu mantive o padrão que eu sempre mantive. Deixa eu ver se não tem nenhum carro aqui do meu lado, né? Ó, um outro New Fiesta, só que esse aqui não é Titanium. Esse aqui é o SE. Não olha, né? Gente, esse volante aqui da Ford, ele é lindo. Eu só achei que precisava de um revestimento em couro aqui. O couro da Ford, cara, é muito macio, é muito gostoso esse couro do volante que eles têm. Gente, eu peguei num volante de couro que eles têm, cara. Nossa, é muito maciozinho, assim, é muito prazeroso só de encostar nele, assim. Eu não sei como explicar pra vocês, mas assim, só vocês pegando num volante em couro. Eu falei em banco em couro. Abaixar aqui o volume, né? O rapazinho me perguntou lá sobre o áudio do carro. Bom, esperar eu pegar um semáforo vermelho aí que a gente já dá uma pesquisadinha pra vocês escutar. O cara me perguntou sobre o nível de alto-falante desse carro aqui, se ele é bom. Como eu disse pra vocês, eu não sabia que esse carro tinha airbag de joelho, cara. Eu fiquei impressionado quando eu fiquei sabendo disso. Vamos lá, NFC. Aqui não, Copyright Music. Vou aumentar no máximo. Galera, tem alto-falante nas 4 portas e lá atrás no porta-malas. Eu não sei onde fica no porta-malas. Ele fica um pouco mais escondidinho ali no porta-malas, mas o som que tem ambiente aqui é muito foda, tá ligado? E só na porta da frente tem aqui na maçaneta aqui. No Gol G5 que eu tinha lá, ele ficava na lateral, na coluna na coluna aqui, ó, nessa coluninha aqui. Eu não sei como é que fala o nome dessa coluna aqui. Ele ficava aqui nessa coluna aqui da frente. Deixa eu abrir esse vidro aqui. Opa! Bom, você lembra que eu tinha falado pra vocês que esse carro aqui ele tinha uma autonomia de 59? Agora ele tá com uma autonomia de 511, porque eu enchi o tanque dele. Essa é a autonomia dele. Deixa eu resetar aqui o computador de bordo dele aqui, ó. 10 barra... Ver a média que ele vai começar a fazer aqui agora. A média
10/100 km. Mas 10/6 é uma média muito boa. Quando eu peguei esse carro aqui, eu não sei o que o cara tinha colocado aqui nesse carro, mas ele tava fazendo 13 km por litro. Aí eu comecei a abastecer só com gasolina aditivada, deve ter sido isso. Mas eu só abasteço com aditivada também. Não sei se muda da comum para aditivada. Vou dar uma pesquisada. Pra mim que é só o aditivo que eles colocam na gasolina que muda. E eu também só abasteço no imposto com bandeira. Uai, eu tinha mais coisa pra falar e eu sempre esqueço, tá ligado? Sempre esqueço. Bom, como eu disse pra vocês, vai ter vídeo todo dia ao meio-dia. Só foi um erro meu, que eu esqueci de fazer o vídeo ali pra vocês. Legal, o desembaçador traseiro, ó que legal, ele funcionando perfeitamente. Não sei se dá pra vocês verem aí pela câmera pelo retrovisor. Abrir o vidro aqui, mas acho que vai ficar muito barulho. A câmera em si ela já faz muito barulho interno. A câmera em si ela já faz muito barulho. (10/5, 10/4, 10.4), essa média aí mesmo, /100 km. Largar o pé aqui, e aí já muda para uma média muito surpreendente. Passar no banco aqui, então vou fazer isso aqui agora, senão mais tarde eu esqueço. Realmente foi uma benção ter lembrado disso aqui agora, hein? E geralmente eu sempre esqueço. Na cidade de vocês também tem pista para ônibus? Aqui na minha cidade foi implementado o sistema, acho que 1 ou 2 anos atrás. E o que dava de acidente com a galera que tentava entrar na pista do ônibus era surpreendente, gente. Era surpreendente. Claro, isso dá multa, né? Entrar na pista do ônibus, ainda mais bater no ônibus. Dá mais BO ainda. Por que quando eu abasteço o carro, será ele faz uma média de 12/8/100 km? Nossa, ó, me larga a mão. Tava quase parando o carro no meio da... ali no meio. Rapaziada, tô chegando no banco. Vou dar uma pausazinha aqui, mas pra vocês vai ser uma coisa que nem vai fazer diferença. Opa! Fica nessa zigue-zague aí, tiozão.
Engraçado, né, cara? O que foi aqui? Foi um gato que arranhou esse vidro aqui antes? Ou será que o antigo dono simplesmente só abriu o vidro aqui enquanto o cara colocou isso no filme? Sei lá. Ó, vou parar aqui no banquinho aqui e já volto. Aí, rapaziada, terminamos de fazer os negócios no banco. Agora vai embora. Como o rapaz já perguntou em um vídeo aí, vou comentar de novo, né? Eu acho que eu respondi no último vídeo. O cara perguntou se com 1,91 m ia ficar desconfortável dirigir nesse New Fiesta. Cara, o New Fiesta ele é um carro compacto, mas aqui você tem um banco com regulagem de altura, sem falar que ele vai pra frente e pra trás, né? O corrimãozinho dele ali. O que mais? O volante tem regulagem de altura e profundidade também. Então, cara, ficaria bom. Nossa, eu nem sei se aqui nessa rua tem radar. Eu tô andando a mais de 40, cara. E aqui eu tô no centrão da minha cidade e eles reduziram o centro de 60 km para 40, cara. E é foda que às vezes a gente esquece que a gente tá a mais de 40. Se tivesse radar aqui, velho, todo mundo ia levar uma multa direto, cara. Multa atrás de multa. Porque ali no centrão ali todo mundo esquece, cara. Mas, galera, como eu ia dizendo pra vocês também, em comparação esse New Fiesta aqui com o Gol G5 que eu tinha, o painel dele é muito mais atual que o do Gol da Volkswagen. Mas esses atual da Volkswagen aí, o dos Gol G7, acho que, se eu não me engano, aqueles painel digital não, aqueles painel que tem computador de bordo, tem uma telinha aqui no meio, aqui, original da Volks. Cara, isso daí ficou um tesão pro carro, cara. E a Volks sabe investir nisso. Uma 118M 118M vermelha, cara, linda. Ontem eu dei uns trocados desse cara aí, o cara ficou feliz, hein? Rapaz. Uruguai, que me falou que ele é de Uruguai. Ó, as peças de vidro, de metal, tudo solto no meu porta-mala. Olha o barulho que faz aqui dentro do carro. Sem falar que eu não calibrei esses pneus faz, ó, tempo, hein? Não calibro esses pneus faz tempo. Então deve estar tudo com uma média de 28, 29. Meu pneu ele não tá segurando o ar por muito tempo não, gente. Ele só tá... Ele segura até... Parece que ele tá só segurando até 29. Mais do que isso ele não segura não. Ainda bem, porque tipo, tem pneu que a gente vê hoje em dia aí que o cara
Coloca 32 e dá uns 2 dias e já tá uns 18. Cara, o New Fiesta ele é muito confortável, cara. Cara, depois de um certo valor de veículo, cara, os carros começam a ter um conforto igual, cara. Eu tô achando esse banco aqui quase tão confortável quanto o do Jetta, só que não tão confortável como o do Gol. O do Gol, a gente sabe que Gol não tem banco em couro, né? Gol não tem banco em couro, a não ser que você coloque. Mas de fábrica já, esse aqui já vem com banco de couro. Já os Volkswagen não tem, né? Os Volkswagen Gol, VW. Vou chamar só de Gol, porque a galera não gosta que eu fale Volkswagen. Mas, cara, eu tava comentando das telinhas multimídia aí, dos carros novos. Mas o da Ford também ficou filé, cara. Mas a multimídia aqui no meio ficou paia. Ficou a mesma coisa. Que adianta colocar um puta telinha aqui e ficar filé e aqui no meio continuar a mesma coisa, tá ligado? Tinha que ser um pouquinho mais... Cara, um pouco mais de... não sei como é que a gente pode falar. O vídeo vai ficando por aqui, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já sabe, deixe seu like, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Tamo junto, fiquem bem, até a próxima e fui!